Porta-voce Polito Soares Susu, ex-presidente FF Telinha Apoio, onde desenvolve futebol em Timor-Leste. Porta-voce Associação Futebol San Lorisintolo e Polito Soares, Ratoli Hira Kneba, jornalista Sira, bem Hira participa em congresso extraordinário que realiza a Federação Futebol Timor-Leste e a Hotel Timor foi na Laisne. Tur Hipólito Soares, ba futuro precisa serviço Ramuto, o ex-presidente Federação Futebol Timor-Leste, onde bela desenvolve de acliutan atividade futebol em Timor-Leste. Ita precisa de serviço balu nini apoio balu nebe bele foba presidente oimai para ite bele alcanza ite nia futebol ba oi com certeza ami mo si ano im balu mas portanto tamba ami hawan sa lidera equipa ami portanto ami usine tamba resina ona estrutura la ia ona presidente la ia sekretaris jeral la ia eksekutif idamos resina ona significa a estrutura nella forza ona a tu belle continua e a minie proposta banemos a tu alcanza durante 45 dias para belle hamosu congresso oi mai oi concentrar a mi decidi ona e mi proposta ba ona comité executivo para hamosu congresso oi mai e dia 9 de janeiro. Concentrado, a mim se prepara, a mim é líder para o garoto substituir presidente Neberezina Ohinloro, nomos ba executivo. Congresso extraordinário Neberealize a Loron Sanolo Fulangne, Francisco da Costa Pereira Jerônimo declara Mos resigna a Angona Rusinha cargo no dar presidente Federação Futebol Timor-Leste. No antes de Mos, secretário-geral Federação Futebol Timor-Leste, Gregório Correia, Mos decide resigna a e a Loron Ruanolo resigne Fulang Outubro, né? Tambo razão la com ona confiança Rússia Associação Sira. David Gonçalves, GMN.